Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Estuda Mais e vamos começar a resolução de um exercício de química onde a gente vai falar sobre força de ácido. Dispõe-se de soluções aquosas de ácido, todas na concentração de 0,10 mols por litro e a 25 graus Celsius, e da seguinte tabela de constante de ionização de ácidos. Então temos aqui os ácidos, né? E temos também o Ka desses ácidos, que é a constante de ionização dos ácidos, tá? Ka significa isso daí, constante de ionização de ácidos. Aí a gente tem os valores, 1,8 vezes 10 a menos 5, 3,2 vezes 10 a menos 8, 5 vezes 10 a menos 10. Esses valores estão em notação científica. Claro que a gente pode pegar eles e transformar, vamos dizer assim, num número normal, tá? Um número quebrado, a gente consegue transformar ele em um número. Só que esses números, eles são números grandes ou muito pequenos. Ou são muito grandes ou muito pequenos. Nesse caso aqui, são valores muito pequenos, né? Em relação ao número zero, eles são bem menores do que o zero. E por isso a gente tende a colocá-los em notação científica, tá? Mas é importante você saber notação científica, porque se você está fazendo uma prova de química e tem que analisar Ka, eles não vão colocar esses números tipo assim, 0,0002. Aí vai falar o outro que é 0,0000028. Ninguém vai fazer isso para você. Dificilmente o professor coloca isso, tá? Eles vão colocar os valores em notação científica e vão perguntar, vão querer saber se você consegue ver quem é maior, quem é menor aqui. E não é um exercício muito complexo, tá? Olha só. Assim pode-se concluir que a solução de maior caráter ácido é a D, é a de maior numeração, não é? Então, quanto maior o Ka, maior o caráter ácido. Ó, Ka maior, né? Vamos colocar assim, setinha para cima quer dizer maior, tá? Mais ácido. Isso acontece por quê, né? Vamos botar a explicação aqui embaixo. Por que que isso acontece? Porque, por exemplo, se você tiver uma equação química, né? Aí você tem aqui um ácido HX, tá? Um ácido qualquer. E aí o H ele vai ficar de um lado, H mais X do outro lado, X menos, né? Quando você monta a constante de equilíbrio para esse ácido, você coloca que a constante do ácido, a constante de ionização do ácido, afinal, aqui esse ácido foi ionizado, né? Ele criou íons a partir da sua própria molécula, porque ele foi ionizado, ele fez o processo de quebra da ligação que ocorre entre a parte positiva, que é o cátion, e a parte negativa, que é o ânion da molécula do ácido. E aí a gente vai colocar a concentração dos produtos, que é o H+, multiplicado pelo X-, sobre a concentração dos reagentes, que no caso aqui é o HX, tá certo? Quanto maior for a concentração do meu ácido, a constante do meu ácido, que é a constante de dissociação, de ionização do meu ácido, maior será a concentração de H+, e maior será a concentração que eu tenho desse X-. E menor será aqui, ó, a concentração de HX. Observem que os números que estão aqui em cima, eles são todos diretamente proporcionais. Enquanto que o número que está aqui, ó, ele é inversamente proporcional ao Ka, tá bom? Então, mas a minha análise, ela é em relação a justamente esse carinha aqui, ó, o H+. Porque se eu aumento o Ka, né, o H+, a concentração do H+, ela tende a aumentar. Se a concentração de H+ aumenta, tem um cara que diminui, e esse cara é o tal do pH. E se pH diminui, é porque você tem uma solução que ela é mais ácida. Mais ácido. Porque o pH é o cara que mede a quantidade de ácido que eu tenho numa solução, certo? Quanto menor é o meu pH, maior é o meu H+, e o meu H+ só é maior se o meu Ka for maior. Olha que coisa, não? Então a gente pode relacionar o Ka com a concentração de H+, e com a concentração, e na verdade com o valor do meu pH, né? Então olha só, pH, só para lembrar, pH ele vem de uma fórmula que diz que ele é menos o logaritmo da concentração de H+. Por isso que quanto maior for o H+, menor o meu pH. A gente está falando de um menos um logaritmo, tá bom? Agora, nada disso precisa ser utilizado para a resolução dessa questão, só a interpretação disso, tá? Porque aqui a gente vê o seguinte, assim pode-se concluir que a solução de maior caráter ácido,
Bom, maior caráter ácido, a gente já viu que para ser mais ácido, o Ka tem que ser maior. Qual desses valores é o maior? Esse valor aqui é o maior, tá? Por quê? Por notação científica, a gente percebe que 1,8 vezes 10 a menos 5, vou colocar aqui embaixo, ó, 1,8 vezes 10 a menos 5 é igual a quanto? É igual a, ó, 1,8. A vírgula vai dar 1, 2, 3, 4, 5 casas para a esquerda. Corto a vírgula, vou colocando zeros aqui nesses vãos, ó. Esse é o valor do 1,8 vezes 10 a menos 5. Vai ser isso daqui, ó, 0,000018, tá? Esse aqui é o valor do meu primeiro Ka. Qual que é o meu segundo Ka? Deixa eu só apagar isso aqui. A gente vai marcar agora o segundo Ka, que é esse daqui, ó. 3,2 vezes 10 a menos 8. 3,2 vezes 10 a menos 8. Deixa eu pegar o outro já. 5 vezes 10 a menos 10. 5 vezes 10 a menos 10. Ó, esse daqui não está menos 8? Então, a vírgula desse número vai andar 8 casas para a esquerda. 3,2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jogo a vírgula, coloco um zero aqui e um zero aqui, ó, dentro de cada vãozinho desse aqui que a gente colocou, né, a partir do andar da vírgula. Tira esses vãozinhos, tira a vírgula daqui porque ela já se moveu. Que número desses aí é maior? Agora dá para ver, não dá? 0,000032 é maior do que esse 0,000018? Não, é bem menor. Então a gente já viu isso. Agora vamos para o último número, ver como é que ele ficaria. Já dá para ver se é menos 10, a vírgula vai dar 10 casas para a esquerda, não 8. Então ele vai ficar bem menor do que os outros, ó. Era 5,0, né? Só estava 5 mais 5,0. Essa vírgula aqui vai dar 1, 2, 3, 4. Aqui ficou muito feio meus vãozinhos. Eu vou dar uma reduzida neles. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Corta a vírgula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá certo. Então aqui eu vou tirar esses vãozinhos aqui, né? A vírgula já moveu. Dá para ver que o menor valor, ó, é esse. Esse é o valor intermediário. Esse aqui é o maior valor. Então quem é o maior Ka? Esse primeiro cara aqui, ó. Só de bater o olho você poderia saber, tá bom? Eu só estou fazendo a explicação detalhada porque eu sei que tem gente que está aprendendo, tá? Tem gente que não sabe, então, e não sabe notação científica. Não é crime nenhum não saber, é crime não querer aprender, tá? Então eu vou deixar aqui no primeiro link aqui, primeiro link não porque vão ser os cursos, mas abaixo dos cursos eu vou colocar um link de uma playlist sobre a notação científica para vocês, tá? Tem um monte de exercícios, dá para cansar de ver, eu canso de ver. Então, assiste lá a playlist que eu fiz sobre notação científica, você vai aprender a fazer notação científica, vai pegar um número com uma notação negativa, transformar ele num número igual eu fiz ali embaixo. Pegar um número normal, transformar em notação científica. Pegar um número pequeno, transformar em número grande. Fazer isso várias, várias, várias vezes até você ficar craque, bater o olho e já resolver a questão, beleza? Então, ó, só batendo o olho aqui a gente já falaria, esse daqui tem o maior Ka. E se você sabe que maior Ka mais ácido, essa é a parte teórica, aí você já fala aqui. Quem tem maior caráter ácido, né, quem você ia responder aqui, ó, eu vou jogar aqui para frente, tá? É o CH3COOH. E a letra B fala ali pra gente, esse aqui é o ácido acético, tá? A letra B fala assim, ó, assim pode-se concluir que a solução de menor caráter ácido, opa, aí, ó, é só você ver quem tem o menor Ka, esse cara aqui, o HCN. Então, HCN, belezinha? Então, terminamos aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram dessa videoaula, não esqueçam de deixar um like nesse vídeo e de compartilhar nas suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal Estuda Mais. Assim vocês poderão estar ajudando seus amigos e com certeza estarão ajudando aqui no crescimento deste canal. Se inscrevam também em nosso canal no YouTube e ativem o sininho de notificações, pois assim vocês também poderão receber a todos os vídeos novos assim que eles forem postados aqui no YouTube. Um forte abraço e até a nossa próxima videoaula. Você gosta das aulas do Estuda Mais e quer ter aulas particulares de química online comigo? Então envie um WhatsApp para o número que está na descrição desse vídeo.